Fala galera, beleza? Vamos começar aqui a resolução desse exercício, que é um exercício de química, que foi aplicado numa prova de concurso público da Consulplan, que servia para o cargo de técnico em química. O alho possui moléculas características de sua estrutura, com benefício terapêutico, sendo as principais a alina e a alicina, que confere o odor ao alho. Uma molécula de alicina está representada aqui. Bom, sobre a alicina é correto afirmar que: letra A, tem o radical isopropil ligado ao enxofre; letra B, apresenta o oxigênio e o enxofre como heteroátomos; letra C, apresenta a fórmula molecular C6H10OS2; a letra D, apresenta carbonos secundários e terciários; e letra E, apresenta a função éter. Bom, vou fazer o seguinte, pessoal. Eu vou vendo cada alternativa, falando se é verdadeiro ou se é falsa e por quê, tá bom? E aí, mesmo que a gente encontre a alternativa certa, já de cara ou de início, a gente continua vendo porque não são as outras questões, porque não são as alternativas que estão incorretas, tá? Porque isso ajuda muito a gente a estudar aí alguns conceitos de química. Então vamos lá. Letra A, tem o radical isopropil ligado ao enxofre? Não, não possui esse radical. Por quê? O radical isopropil é o seguinte: você vai ter um carbono ligado ao hidrogênio, ligado a um CH3 e a outro CH3. Observe, nós temos três átomos de carbono, certo? Isso aqui, pessoal, isso daqui é uma ramificação. Nós temos três átomos de carbono. Então a gente diz que temos ete quando temos um átomo de carbono, mete quando temos dois e prop quando temos três, certo? Então, ó, aqui nós temos três átomos de carbono, então estamos falando de uma ramificação prop. Então vamos colocar aqui, ó, prop. Como é uma ramificação, então a gente coloca a terminação de ramificação, que é iu. Então o nome dele é propil, tá bom? Iso, que vem na frente do nome, isopropil, né? Ele significa que essa molécula a gente pode, quando a gente dividir ela no meio, ó, a gente consegue ver dos dois lados a mesma coisa. Esse lado seria igual a esse lado aqui. Se vocês dividirem bem no meio, vocês vão notar que realmente isso é verdade, tá? Vocês dividindo bem no meio, um lado vai ficar igual ao outro lado. Não assim da forma que eu estou dividindo, que não está bem no meio. Mas se for bem no meio assim, ó, os dois lados vão ser igual. Então, iso, porque os lados estão iguais nessa ramificação; prop, porque a gente está falando o quê? Que são três átomos de carbono, e temos aqui um, dois, três na ramificação, e iu é uma terminação para ramificações, tá bom? Então, isopropil é este radical que temos aqui. Olha só, está dizendo aqui radical isopropil. Temos esse radical nesta estrutura, nessa molécula? A gente não encontra esse tipo de radical nessa molécula, tá bom? Então é falso. Caso fôssemos encontrar, vou dar um exemplo aqui, ó. A gente podia encontrar assim, ó, na forma em linha, porque essa estrutura ela está sendo representada em forma em linha, certo? Então eu teria um carbono aqui, um carbono aqui, um carbono, um CH3, CH3, né? Dois CH3 e um CH. Mas isso não foi encontrado nessa estrutura. Logo, o radical isopropil não está ligado a um enxofre. Opa, e aqui ele ainda disse que tem que estar ligado a um enxofre, né? Olha só, não temos então isso. Estaria aqui, por exemplo, tá? Então, como não temos isso daí, a letra A está incorreta. Vamos apagar aqui e vamos para a letra B. Olha só, pessoal, a letra B ela fala o quê? Apresenta o oxigênio e o enxofre como heteroátomos. Um heteroátomo é um átomo que está entre átomos de carbono. Como assim? É um átomo diferente entre átomos de carbono. Dentro de uma cadeia carbônica, por exemplo, se a gente tivesse isso daqui, ó, CH3, CH3, a gente teria aqui o oxigênio como heteroátomo. Ou se eu tivesse isso daqui, por exemplo, carbono, enxofre, carbono, sei lá, e continua a cadeia aqui, continua a cadeia aqui, ó. A gente teria aí um heteroátomo, agora um enxofre. Temos o enxofre como heteroátomo? Não, porque ele não está entre dois átomos de carbono. Esse enxofre aqui, ele se liga a um átomo de carbono e a um átomo de enxofre.
A mesma coisa para este enxofre aqui, que se liga a um átomo de carbono e a um átomo de enxofre. Como eles não estão se ligando a dois átomos de carbono, né, eles não estão no meio de átomos de carbono aí, então não são heteroátomos. A mesma coisa não acontece para o oxigênio, que não está ligado a nenhum átomo de carbono. Então, não é heteroátomo nesse caso também. A letra B está incorreta. Eu acho, pessoal, que para realizar esse tipo de questão, o ideal é que vocês façam o seguinte. Ó, a letra A é falsa, a letra B é falsa também. A gente vai fazer o seguinte. Ao invés de a gente ter apenas essa fórmula estrutural em linhas, que é essa que está sendo representada aqui, a gente converte, a gente pode passar essa fórmula estrutural em linhas para a fórmula estrutural completa, né? A fórmula estrutural normal. Como assim? A gente vai transferir da fórmula em linhas e vamos ver todos os átomos que temos aí, ó. Ó, eu estou começando por esse lado aqui, ó, representando essa cadeia agora na fórmula estrutural e não mais na fórmula estrutural em linhas, porque isso facilita, opa, ali eu coloquei em linha, isso facilita na visualização, pessoal, dos átomos, das moléculas. Caso vocês ainda tenham um pouquinho de dificuldade de ver essa fórmula estrutural em linhas, tá? Que não é a mais adequada para a gente conseguir aí observar os átomos de hidrogênio que aparecem implícitos na nossa molécula, né? Opa, aqui ficou meio estranho, deixa eu arrumar aqui. Porque se a gente conseguir ver todos os átomos de carbono, todos os átomos de hidrogênio, tudo certinho, fica muito mais fácil fazer esse tipo de exercício aí, beleza? Então vamos lá, estamos acabando aqui. Um aqui. Mais dois átomos de hidrogênio aqui no canto. Tá, agora vamos lá. Letra C. Apresenta a fórmula molecular C6H10OS2. Bom, pessoal, primeiro só uma coisa, ó, aqui nós temos a fórmula estrutural, aqui nós tínhamos a fórmula estrutural em linha, tá? É uma fórmula estrutural, só que em linhas, nesse caso aqui. E agora o exercício está perguntando para a gente se a fórmula molecular é essa daqui, C6H10OS2. Bom, vamos contar, ó. Tem seis átomos de carbono? 1, 2, 3, enxofre, enxofre, aqui, ó. 4, 5, 6. Tem seis átomos de carbono. Tem 10 átomos de hidrogênio? Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sim, temos 10 átomos de hidrogênio. Até agora está certo. Então, ó, tá certo, é C6H10, até aí tudo bem. Agora tem o quê? Um átomo de oxigênio, né? Ele está perguntando aqui. Tem um átomo de oxigênio aqui em cima, apenas esse. E temos dois átomos de enxofre? Também temos, são os dois que estão aqui no meio dessa estrutura. Então, realmente, a fórmula molecular é C6H10OS2. Alternativa correta, letra C. Beleza? Agora vamos ver porque não são as alternativas letra D e a letra E. Bom, vamos lá. Primeiro, letra D. Apresenta carbonos secundários e terciários? Bom, o que são carbonos secundários e o que são carbonos terciários? Carbonos secundários são átomos de carbono que se ligam a dois outros átomos de carbono. Por exemplo, CH3, CH2, vou colocar aqui também. H e CH3 aqui, ó. Observem, esses átomos de carbono aqui das pontas, eles estão se ligando a apenas um átomo de carbono. Então, eles são átomos de carbono primários, tá? Então, a gente vai dizer que é um átomo de carbono primário. Esse também é primário, ó. Agora, átomos de carbono com esse e esse aqui, ó, que estão se ligando a dois átomos de carbono, a gente pode chamar de secundários. Então, vamos colocar aqui. Secundário. Um átomo de carbono terciário, ele seria o seguinte: é um átomo de carbono que se liga a três outros átomos de carbono. Então ele vai estar no meio de três átomos de carbono. Vai estar se ligando aí a um hidrogênio, então, também, beleza? Ou a outro átomo que não seja carbono. Então, se ele se ligar a três átomos de carbono, é um átomo de carbono do tipo terciário. Nesse caso, não temos átomos de carbono do tipo terciário.
Se vocês observarem na estrutura, nós temos carbonos primários e carbonos secundários. Como não temos terciários, né, então a letra D é falsa, está incorreta. Agora vamos aí para a letra E. Apresenta a função éter, né? Não apresenta a função éter também. Aí vamos ter que lembrar aí um pouquinho de orgânica, né? O que é a função éter? Você tem um oxigênio entre dois átomos de carbono, né? Por exemplo, isso aqui pode ser um éter, tá? Normalmente a gente representa assim, ó, a função éter, tá? Um oxigênio no meio aí da cadeia, beleza? Como não temos isso, né? Então, letra E também é falsa, tá? Então é isso daí, pessoal. A alternativa correta é a letra C. Apresenta a forma molecular C6H10OS2. Bom, espero que vocês tenham gostado da resolução desse exercício de concurso público, um exercício feito pela Consulplan para o cargo de técnico em Química. Caso vocês tenham gostado e queiram que a gente continue, né, postando videoaulas aí de concurso público, então deixa aí nos comentários. Fale que concurso você quer que a gente faça questões de química ou questões de matemática, dentre outras áreas aí que a gente pode fazer a resolução aí dos concursos para vocês, tá bom? Se você gostou dessa videoaula, dê um joinha, porque ajuda na divulgação do vídeo e ajuda também na divulgação do canal. Inscreva-se no canal, caso você ainda não seja inscrito, para que você possa receber mais videoaulas assim como essa. E caso você tenha gostado muito dessa videoaula, divulgue em suas redes sociais para que seus amigos também possam vir estudar conosco, beleza? É isso daí e até a nossa próxima videoaula. Se você gostou dessa videoaula, dá um joinha e inscreva-se em nosso canal.